Então, meus amigos, você que nos assiste aí hoje, segunda-feira, 19 de dezembro de 2022. Então, o helicóptero acabou de pousar ali para atendimento a uma pessoa que sofreu uma queda no trabalho. Então, só levando alguma informação aqui, de acordo com o pessoal da Defesa Civil, Nego, da Nego Pinturas. Então ele estava trabalhando no prédio ali da Acimóveis, não se sabe ainda o que aconteceu, e ele caiu. Então o rapaz que sofreu o acidente se encontra ali no hospital municipal, recebendo os primeiros atendimentos, certo? Para ser transferido. Uma movimentação aqui da Defesa Civil, inclusive Toninho Calderan se encontra ali, deve ter feito os primeiros socorros. Vou tentar falar com ele. Vou falar com o Toninho aqui, Toninho Calderan. Boa tarde, Toninho. O que que aconteceu com o nosso amigo Nego? Boa tarde, Jorge. Boa tarde, Jorge. Então ele estava fazendo uma pintura, certo, com um soldado, e ele encostou, segundo o relato do colega dele que estava junto com ele, ele encostou o cabo da haste do rolo no fio de alta tensão, onde ele veio tomar um choque com uma descarga elétrica, né? E ia cair de cima do soldado. Certo. Altura mais ou menos de 5 a 6 metros de altura. Pois é. Caiu direto na calçada, né? Então, requer melhores cuidados, né? Conferimentos mais graves, né? Então, Defesa Civil, você e mais quem que ajudou? Eu e Leal. Agente Leal. É. Fizeram os primeiros socorros. E trouxeram até aqui no hospital municipal. O helicóptero que se encontra ali é... É o SAMU, um helicóptero. O SAMU que vai ser transferido, segundo informações, vai ser transferido para Maringá. Maringá. Com fratura na bacia. Na bacia. Na tíbia e no braço. Nossa. Um trabalhador, né? Tá certo. Ele é conhecido como Nego. Nego da pintura, né? Sabe a idade? Sabe a idade dele, Toninho? Então, se não tem errado, 27 anos. 27 anos. Se Deus quiser, vai sair dessa. Vamos torcer, né? Vamos ficar na torcida. Obrigado, Toninho, pela disponibilidade. Valeu. Abençoe. Só voltando aqui, pessoal. O rapaz que sofreu o acidente trata-se de Elton Leandro Castro de Souza, de 37 anos de idade. E, de acordo com informações, ele vai ser transferido para o Hospital Metropolitano de Sarandi. Então, o helicóptero do SAMU está no aguardo para transportar o Elton, né? Conhecido como Nego. 37 anos, estava trabalhando, veio sofrer esse acidente. Como o Calderan disse, foi um choque, né? Uma descarga elétrica que fez com que ele caísse. E pelo que falaram ali, ele será transferido para Sarandi, para o Hospital Metropolitano. Tá certo? Continuamos aqui na frente do Hospital Municipal de Roncador, de onde logo mais seguirá o rapaz, né, que sofreu um acidente aí, o Elton Leandro Castro de Souza. O pessoal da Defesa Civil se encontra no local, bem como o helicóptero também está no aguardo para transferir o conhecido como Nego, não é? Nego Pinturas. Inclusive, para quem não sabe, ele é filho do Neno, falecido Neno, taxista, segundo o que me falaram ali, né?
Vamos torcer para que tudo dê certo, tá? Ainda conforme informações, o helicóptero do SAMU irá transportá-lo para Sarandi, para o Hospital Metropolitano. Neste momento, ele está sendo, vai ser colocado na ambulância, né, para que seja levado para Sarandi. Então, após os procedimentos, né, necessários, a ambulância se aproxima do helicóptero, levando o Elton Leandro Castro de Souza, um rapaz de 37 anos, que sofreu uma descarga elétrica, né, e vindo a cair do local onde estava realizando uma pintura. Vamos torcer para que tudo corra bem. Ele vai ser transferido pelo helicóptero ali do SAMU para a cidade de Sarandi, para o Hospital Metropolitano. Haja vista que se tem mais recurso, né? E houve, segundo o Caldeirão, 4 fraturas. Então, vamos pedir a Deus para que tudo dê certo, não é? Só está fazendo a transferência dele da ambulância para o helicóptero nesse momento, aqui no estádio Augusto Besch, em Roncador, Paraná. Conforme a gente disse antes, todos os cuidados necessários, né, para que haja realmente êxito, sucesso, né? Vamos torcer. Então, inicialmente houve um acidente lá e o Elton foi atendido, recebeu os primeiros atendimentos pela Defesa Civil de Roncador, pelos agentes Caldeirão e Leal. Então, aí trouxeram ele para o Hospital Municipal, de onde agora ele seguirá pelo helicóptero do SAMU para o Hospital Metropolitano de Sarandi, conforme foi as informações que nos repassaram. Continua o atendimento ali, né? Desses verdadeiros anjos, né? Esse trabalho incrível do SAMU, né? Rapidez, né? Eficiência, bem como dos nossos agentes da Defesa Civil. O helicóptero agora começa a funcionar. Vai então levar o nosso amigo Elton Leandro Castro de Souza. Nesta segunda-feira, 19 de dezembro de 2022. Fica a nossa torcida, não é? Para que tudo dê certo.
assim foi realizado, com êxito, a saída, né, para o transporte do amigo. Esperamos que tudo dê certo. Trabalho da Defesa Civil de Roncador e os agentes do SAMU, que estão transportando o Elton Leandro de Castro de Souza, de 37 anos, aqui do estádio Augusto Best, levando o nosso amigo Nego para a cidade de Sarandi, para o Hospital Metropolitano, tá certo? Era isso. A você que nos acompanha, fazer aqui uma retificação, porque durante o vídeo a gente falou que ele iria para o Hospital Metropolitano de Sarandi, mas na verdade houve uma mudança de estratégia. Ele vai, ou seja, foi para a Santa Casa de Maringá, conforme o nosso amigo Sanderson. Olha, gente, Sanderson, tá certo? Então, ele foi transferido para a cidade de Maringá, para a Santa Casa.